sabia. Ai, eu sabia. Papai vindo pegou a Ana pelo lado errado. Luiz Fernando Godoy. Não pude esperar até amanhã. Você me perdoa? Deixa de ser burro, Luiz Fernando. Mas a informação mais importante você ainda não me deu. O quê? Você tem namorado? Não. Não tenho, não. Eu preciso ter ao meu lado uma mulher que me estimule. Você quer ser essa mulher? Eu amo muito você. Is a wondrous thing. Se alguém tiver alguma coisa contra, que o diga agora ou se cale para sempre. Eu tenho. Se alguém tiver alguma coisa contra, que o diga agora ou se cale para sempre. Nestor Barreto, aceita Ana Galhardo como sua legítima esposa? Sim. Ana Galhardo, aceita Nestor Barreto como seu legítimo esposo? Sim. Deus abençoe estas alianças que agora ides entregar um ao outro como prova de amor e fidelidade eterna. Declaro marido e mulher até que a morte os separe. Deus os abençoe.